Olá, Votorantim, satisfação estar com vocês novamente. Estamos começando o nosso Resenha do Esporte, toda quarta-feira com você. Você, esportista, já conhece, é o nosso Resenha do Esporte da TV Votorantim, o canal que é 10. Que satisfação grandiosa estar com vocês. Semana passada tivemos que reprisar o nosso programa por alguns problemas técnicos que nós tivemos aí, mas estamos voltando ao vivo hoje. Vamos falar tudo a respeito da segunda divisão, vamos falar do Sub-14, vamos falar do cinquentão que chega na sua semifinal e do veterano também, novidade do veterano e bomba, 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 bomba. Atenção você da segunda divisão, tem uma bomba aqui em primeira mão para vocês, ou seja, me parece que um dos rebaixados tá entrando com recurso aí e o Novo Mundo não é o clube a ser rebaixado. Primeira mão, hein? O Novo Mundo entrando com recurso, clube entrou com jogador irregular e cai direto para a terceira divisão. Olha só a bomba aqui no Resenha do Esporte, primeira mão para vocês. Mas eu vou apresentar os meus convidados que estão comigo hoje aqui no nosso Resenha do Esporte. Mais uma vez, meu querido amigo Passarella, presidente, não é presidente, outro dia tomei, olha, me chamaram a atenção, a presidenta do Estrela da Vila Morim, que é a querida esposa do Passarella, falou, eu sou a presidente, por sinal, aquela família maravilhosa que tanto gosta do Estrela da Vila Morim, Passarella que é o treinador do Estrela, Passa, seja bem-vindo ao Resenha do Esporte, vamos falar muito desse Estrela, da segunda divisão, enfim, seja bem-vindo, Passa. Eu que agradeço, Deus abençoe ter cuidado da gente aí pra participar mais uma vez, acho que é a terceira vez que eu participo do programa de vocês aí, a TV que é 10 mesmo, e estamos aqui para responder aí e fazer um programa tipo do Vila do canal que é 10 mesmo, aí um programa maravilhoso. Que beleza, Passarella. Temos também aqui o Guapo, um dos melhores goleiros da região. Quem não conhece o Zé Vicente? Falar Zé Vicente vai ficar meio complicado aí nos gramados aí. Mas o nosso querido amigo Zezinho, Zé Louco, para muitos. Mas é o Zé Louco dentro do gol, porque ali ele defende realmente a casinha dele, não gosta de tomar gol, não. Esse goleiro tem qualidade, é um dos melhores da região e veio aqui com o Passa pro Estrela do Vila Morim. A gente fica muito feliz, eu que conheço o Zé há muito tempo, uma pessoa que mora dentro do meu coração, amigo que a gente fez dentro da bola, e eu tenho um prazer muito grande em ter você aqui hoje na TV Votorantim, no Resenha do Esporte. Seja bem-vindo, Zé. Bom dia, meu amigo. Bom dia. E obrigado pela oportunidade. É a primeira vez, bro. Vamos ver o que vai dar. Aí, o Zé tá meio tímido, mas vocês acham que esse menino, a timidez dele, olha, vou te contar, hein? Olha que ele começou a soltar a perna aqui. O Zé tem história, que beleza, que categoria. Meus amigos, o que eu vou comentar com vocês aqui é o seguinte, pra curiosidade do pessoal aí, eu vou comentar a respeito desse rebaixamento, mas primeiro eu vou falar dos nossos patrocinadores, aquele pessoal que está sempre junto com a gente, que deixa a Resenha do Esporte aqui no ar, que nos dá um suporte para que a gente continue fazendo esse programa maravilhoso para a família votorantinense, até mesmo para o Brasil inteiro. Ô Passa, nós temos pessoas que nos assistem lá em Osasco, Itapevi, enfim, temos pessoas que assistem lá em Marília, São Paulo, o pessoal nos acompanha em Sorocaba, então temos uma audiência maravilhosa, logo estaremos indo para Sorocaba também nosso programa. Enfim, um abraço para vocês que nos assistem no www.tvvotorantim.com.br. Você vai ligar aqui no 3247-1010, concorrendo a prêmio. Hoje tem o Marmitex do Espetinho Brasil, o melhor Marmitex da região. Também um frango do nosso querido amigo Pinguim. Ô Pinguim, um abraço pro Pinguim, tive com a rapaziada lá no Bar do Pinguim, que fica na Vila Nova Votorantim, lá na Rua da Feira, rapaziada maravilhosa. Já mandou um abraço também ao Bar do Gordo, esse pessoal maravilhoso aí da Vila Nova Votorantim, pessoas que eu gosto demais e moram dentro do meu coração. Mas o nosso querido amigo Pinguim, hoje está dando um frango assado para pegar no domingo, hein? Vai querer vir aqui pegar o frango e comer durante a semana. Frango assado no domingão, né? Porque tem uns pernas aí, é perigoso que ele vir buscar o frango. Que beleza, hein? E aí também temos uma pizza do nosso querido amigo Sapinho, da Pizzaria Cristal. Um abraço para você, Sapinho. Sapinho, na quinta-feira eu vou estar dando um pulo pra gente se falar aí, meu amigo. Vou aí pegar uma pizza maravilhosa, uma pizza do Sapinho. Então você liga no 3247-1010, concorre a uma pizza. E uma camisa maravilhosa do querido Santos Dumont, que eu vou estar mostrando essa camisa daqui a pouco pra vocês. Um abraço pro Eric, pro Hélio, essa rapaziada maravilhosa do Santos Dumont. E um abraço também lá pro pai do Eric lá. Pessoas maravilhosas, nós estivemos lá semana passada. Pessoas, Passa, que fazem o futebol votorantinense
e que lutam bastante, lutam demais, porque assim, você olha um time em campo, você acha que é fácil, mas você ali tem um custo de uniforme, você tem um custo de jogador, você tem um custo para pôr aquele time em campo, e não é fácil. E essas agremiações que chegaram agora no mata-mata, nas quartas da segunda divisão, estão de parabéns, porque são equipes que trabalham no seu vermelho, ou seja, elas não têm folha nenhuma, mas se vocês devem ir assistir rodada dupla no Estádio Municipal, rodada dupla no Flamengo. A qualidade, os jogadores de qualidade que estão aí. Muitos meninos novos que amanhã serão jogadores que estarão defendendo os principais clubes da região aqui. Não é verdade, Passa? Com certeza, Marcão. As oito equipes que ficaram aí para disputar aí, todas elas têm qualidade. E o Estrela do Vila Morim não é diferente. Montamos um time aí, muitos não acreditavam no time. Hoje em dia, para você montar um time da qualidade que é o Estrela, você tem que ter dinheiro, Marcos. E graças a Deus, em primeiro lugar a Deus, montamos, mais pela amizade, porque a rapaziada veio com a gente aí, pela amizade mesmo. O terceiro tempo, graças a Deus, tem uma pessoa que tem ajudado muito a gente aí, entendeu? E vai continuar ajudando, Marcos. Entendeu? Se Deus permitir aí, nós vamos para as cabeças, se Deus permitir. Mas tá forte o time. Aí categoria passarela, então mandar um abraço ao pessoal da quadra do Brejão, sempre junto com a gente, o Ricardo ao pé, que também fazem parte com o Criciúma, na equipe aí do veterano, estão junto aí, mandar um abraço à quadra do Brejão, o Brejão voltou, que beleza, quem não conhece o Brejão, né, Passa, aqui na região, aqui o Brejão, que agora é do Ricardo e também do nosso querido amigo Pé, então você já conhece o precinho, mamão com açúcar, xará. 50 conto aí pra você jogar no Brejão. Você que gosta de tomar aquele suquinho também, tem aquele suquinho, etc e tal. Então você vai lá no Brejão, lá uma quadra de qualidade, mais uma opção pra você na cidade de Votorantim. Marcenaria Jardim Clarice, você já sabe, móveis planejados, preço bom e qualidade, é com a Marcenaria Jardim Clarice, sempre junto com a gente. Um abraço a Joyce, ao Pé também, ao Ricardo, esse pessoal maravilhoso da Marcenaria Jardim Clarice. Salão de festa Máximos, você sabe, salão tem nome, salão é com a Máximos, o melhor salão da região. Pensou em salão de festa, é com a Máximos. Na sexta-feira, um precinho, mamão com açúcar, no sábado e domingo, você conversa com a Ademir, ele vai estar fazendo aquele preço maravilhoso para você. Também junto com a gente, a Pizzaria Cristal, do nosso querido amigo Sapinho. Você já conhece a Pizzaria Cristal, fica lá no bairro Cristal, entre o bairro Itapeba e São Lucas, fica ali no meio, todo mundo daquela região conhece já a Pizzaria Cristal, que veio para ficar uma pizza maravilhosa. Categoria, olha lá a Pizzaria Cristal, que está junto com a gente, olha o Sapinho, essa rapaziada, fazendo uma pizza ali, viu? Porque pizza tem que ter qualidade. Tem um pessoal aí que eu convidei para ir em casa aí, e fora de hora, aí o que acontece? Fui no mercado, meu Deus do céu, pegar essas pizzas de promoção, vou falar um negócio pra você, eu vou ter que pagar a dentadura do meu amigo agora, quebrou a dentadura do homem, gente, que categoria, não, aí você vê a Pizzaria Cristal, é pizza feita forno artesanal, forno a lenha, que categoria, tem também ali a batata recheada, a Pizzaria Cristal, melhor preço, entrega pra você, depois de meia hora já vai estar entregando pra você uma pizza quentinha, olha a categoria lá da batata recheada, é feita na tua frente ali, você tá ali, é uma categoria muito grande, a família Sapinho, que está realmente investindo muito forte nessa pizzaria, porque essa pizzaria veio para ficar, olha lá, Passa, que categoria, e eu já falo antemão já aqui, no jogo entre Itaporanga, e o nosso querido Estrela, o melhor jogador em campo vai ganhar uma pizza da Pizzaria Cristal. Já tá fechado aqui já. O melhor jogador em campo, no domingo à noite, vai buscar uma pizza na Pizzaria Cristal com o nosso querido amigo Sapinho. Pra vocês conhecerem o que é qualidade de verdade, que categoria. Manda um abraço, rapaziada, da Pizzaria Cristal. Que beleza. Natocrim Viver Saudável, você sabe, é com a Natocrim. Ômega 3, você sabe, saúde tem nome, é Natocrim. Um abraço pro Julinho, foi campeão lá, o paulistano, lá em Sorocaba. Paulistano ganhou nos pênaltis contra a fortíssima equipe do Vila Hortense. Um abraço para você, Juninho, Dorai, essa rapaziada maravilhosa que vão estar representando essa camisa do Santa Mônica, uma camisa de tantas tradições aí.
que o paulistano deve ser nada mais nada menos que a equipe do Santa Mônica para esse campeonato veterano aqui, que categoria. E é a autopeça do meu querido amigo Everton. Patrão, um abraço para você, um abraço para o patroa, um abraço pessoal maravilhoso aqui. Vamos falar agora de polêmica, o meu programa gosta de polêmica, que beleza. Vamos falar, vamos agitar os bastidores aqui. O que aconteceu foi o seguinte, meu querido amigo Passa e Zé. A equipe do Celtic Vila Nova me parece que entrou com um jogador irregular dentro da competição. Ou seja, o novo mundo do grupo do Celtic, o novo mundo que está rebaixado, entrando com o recurso, porque nós passamos agora na CDESP, não havia o cavalo, não havia entrado ainda com o recurso, mas deve entrar ainda hoje ainda, que é a informação que nós temos. E o Celtic Vila Nova, infelizmente, deve ser ou rebaixado. Ele está com dois jogadores irregulares, informação que nós tivemos. É extraoficial. Pessoal do Celtic pode estar ligando para nós aqui no 3247-1010. Ligar aqui também para a gente se falar. Semana que vem a porta está aberta para vir aqui no programa também poder se defender. Porque também a gente precisa saber a verdade dos fatos. Mas me parece que o documento que o Cavalo tem realmente afirma que dois jogadores irregulares estavam e o Celtic cai direto para a terceira divisão. E o Novo Mundo se safa da terceira divisão. O que você acha disso, Passa? Olha, Marco, eu tenho que falar que se realmente for aprovado mesmo o fato, tem que cair, Marcos. Tem que cair, igual aconteceu com o Vila Morim, jogaram o Vila Morim lá embaixo. Mereceu, o Vila Morim mereceu cair pelas pessoas que estavam por trás disso. Entendeu? O time não teve a culpa. E digo pra você, a diretoria também não teve a culpa. O culpado são os treinadores dessa época. Não vou indicar o nome, falta de ética isso aí. Entendeu? Mas se realmente foi provado mesmo que entraram com jogador irregular, tem que cair pra terceira divisão mesmo. Que beleza então, Passa aí. O Passa nessa categoria toda aí. E o que o Passa tá falando é realmente realidade. Porque assim, se você entra com jogador irregular, você vai pagar o ônus. Ou seja, hoje em dia todo mundo se conhece. E o pessoal, quando cai, o pessoal vai atrás para saber alguma documentação, alguma coisa que realmente não é verdade. Então, o Novo Mundo correu atrás, parece que levantou essa lebre aí. E é uma pena, o Celtic Vila Nova, a grande equipe, a molecada correndo atrás, vai correndo muito mesmo. Passar por isso, a gente fica muito triste. Zé, é difícil quando você está num grupo onde você se dá o máximo ali, né? Você consegue permanecer. Porque só de você permanecer na segunda divisão, ou seja, na categoria que você está, ou seja, na primeira ou na segunda, já é mérito, porque as equipes que vêm são equipes fortes, que vêm realmente para tirar pontos, ou seja, tem que matar um leão todo jogo. E aí uma tristeza muito grande quando tem esses fatos aí. Então os dirigentes têm que ficar atentos, né? É, futebol se ganha nas quatro linhas, não é verdade, Zé? Muito triste mesmo você ser rebaixado pela comissão técnica, né? E a gente, jogador, a gente estamos lá para jogar bola, dar o sangue pro time. E acontece isso, é chato, né? Cair fora de campo é muito chato. Que beleza, Zé. Mandar um abraço pro Christian Fernando lá do Botoncel. Manda um abraço para todos do Botoncel e para todos da Chave, para o grupo Samba Livre. Ô, Christian, meu parceiro, amigaço nosso, sempre junto com a gente aí. Tá com a gente toda quarta-feira aqui, lembrando vocês que o nosso programa hoje, ele é reprisado às 22 horas até às 23 horas, nosso programa reprisado. O João Francisco Villanova manda um abraço pro Marcão e convidados e a todos da TV. Um abraço ao seu João Francisco, mandar um abraço ao seu João da Horta, maravilhoso, sempre junto com a gente, ao Garrincha, esse pessoal maravilhoso lá da Vila Nova, a Neuza Kugler, o seu Antônio Kugler, esse pessoal maravilhoso sempre está junto com a gente, a Raíssa Kugler também, sempre junto com a gente, essas pessoas maravilhosas que nos assistem aqui. Um abraço do Marcão pra vocês. Que categoria. Olha o Antônio Kugler aqui, chegou com a gente. Mandei um abraço, o Antônio Kugler já ligou pra gente aqui. Seu Antônio, um abraço, seu coração. Lembrando que domingo agora é dia dos pais. Seu Antônio vai estar junto comigo, né, seu Antônio? Vamos colocar aquela carninha na brasa, aquela categoria toda. Dia dos pais, aí vocês aí, pega o seu papai, pega aí aquela pessoa que você considera como seu pai. Vai com ele lá, passa o domingo junto com ele. Domingo é dia dos pais, nós vamos estar juntos, né? Seu Antônio Kugler, meu parceiro eterno. Que categoria. A Neuza Aparecida Vila Nova manda um abraço a convidados. O Garrincha manda um abraço pro Marcão.
É rapidinho, pai, bora. Vamos pro intervalo rapidinho. Tá chegando os convidados. O Valmir acabou de chegar aqui agora. A gente vai e já volta pra pegar mais desse Zé. O Zé tá tindo, mas vou passar um gelãozinho no Zé aqui. Ele já vai soltar a panturrilha daqui a pouco. Ah, o Passarela também é pai e bola. Vamos lá, rapidinho a gente já volta. Que categoria, hein? Para o seu carro? Venha para Real Autopeças. Produtos de alta qualidade para o seu automóvel com total garantia. Uma grande variedade de peças para carros nacionais e importados. Profissionais bem treinados para melhor atendê-lo. Grande promoção de baterias, isso mesmo. Preço especial em baterias. Na Real Autopeças, você encontra tudo em vidros, travas elétricas, alarmes, acessórios como pedaleira, volantes, calhas de chuva, calotas e muito mais. Não perca tempo. Venha para Real Autopeças. Telefone 3247-3252. Agora não vai faltar mais peças para o seu carro. Venha para Real Autopeças. Quando você procura realizar um evento muito especial, você procura o máximo de conforto, estrutura e sofisticação. Pois bem, conhecemos esse lugar e é o máximo até no nome. Cozinha completa, banheiro, sala de noivas, pista de dança, flautário, American Bar, telão e ar-condicionado. Venha nos conhecer. Avenida Pedro Augusto Rangel, 1800, Vila Nova, Votorantim. Contato 15 99740-7774. Porque seu evento tem que ser o máximo. Aqui, vamos falar então do querido campeonato aqui, que dia 7, sexta-feira, rodada única da semifinal do campeonato Sub-14, campeonato que homenageia o Kaká. Quem não conhece o Kaká aí das categorias de base aí, o Palmeiras enfrenta o Kigol no estádio e o Manchester enfrenta o Votocelos lá no estádio também. Então nós teremos aí rodada dupla nessa sexta-feira no estádio municipal. E dia 8, sábado, segunda rodada da semifinal do Campeonato de Master, Bela Montanha A contra o Jardim Clarice, Bela Montanha B contra o Arem. Então nós temos aí os resultados aí dessa categoria. Carlos André, tem aí os resultados aí, aonde me parece que o nosso querido Bela Montanha A perdeu para o Jardim Clarice e o Bela Montanha B perdeu para o Arem também. Então tem aí os jogos agora para se enfrentar. Que vai decidir quem são os finalistas. Não, esse é da segunda divisão. Mas pode deixar a segunda divisão que nós vamos falar. Resultados da segunda divisão desse domingo. Santos Dumont. As quartas de finais. Vamos lá nas quartas de finais. Deixa aí, Carlos André. Carlos André quer me derrubar. Santos Dumont. Santos Dumont 1, Itaporanga 1. Parque São João 3, Portuense 2. Nova Votorantim 1, Unidos do Serrano 2. Rio Acima 0, Unidos do Vila Guilherme 0. Rio Acima infelizmente não encaixou jogadores de qualidade, mas que infelizmente não deu. Tem ano que é assim mesmo, não adianta. Então o Valmir, o pessoal do Rio Acima, levantar a cabeça, fazer um grande trabalho para que ano que vem esse Rio Acima venha forte e possa estar tendo um acesso aí. Ângelo Vial 2, Estrela do Vila Morim 3, um grande jogo de futebol, nós tivemos lá prestigiando. Novo Mundo 4, Celtic Vila Nova 1. Parque Bela Vista 1, Tatiane 2. Então os resultados aqui. E teremos agora nessas quartas de finais. Teremos Santos Dumont e Ângelo Vial. Tatiane Unidos do Serrano, Estrela do Vila Morim e Itaporanga no estádio. Fluminense Unidos da Vila Guilherme no estádio. Não. Santos Dumont e Ângelo Vial no estádio. Estrela do Vila Morim e Itaporanga no estádio. Tatiane Unidos do Serrano no Flamengo. Vila Guilherme Fluminense no Flamengo. Esses são os jogos agora do mata-mata. É outra história. Quem vai ter garrafa para vender? O que você espera desse jogo, Zé? Vai ser um jogo muito difícil. Esse Itaporanga parece que tem o Ademar, Paulinho Kobayashi. É um time de muita categoria, mas eu já digo já. A molecada do Estrela, uma categoria que está essa molecada, jogador de qualidade realmente. O Estrela tá redondinho, ou seja, a cuíca vai roncar e não tem favorito esse jogo. O que você espera desse jogo, Zé? Você espera o Estrela
pronto pra esse jogo, o Estrela vem completo. Aí você que tá assinando o Estrela também, tem que vir completo, pô. Tem jogador que faz corpinho de pudim, pô. Chega nessa fase, fica aí de quais, tem que vir pro pau, pô. Assinou, tem que vir pro pau, xará. O que você acha, Zé? Ah, estamos confiantes. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Que beleza. O time tá fechado. Que beleza, o time tá fechado. Que categoria, Zé. Passa! O Itaporanga não vai ser um jogo fácil. Como nenhum jogo foi fácil pro Estrela, né? E eu digo pra você, assim, uma expectativa muito grande, porque esse jogo deve ser um grande jogo de futebol. E aí fala pra nós agora, o pessoal da TV Votorantim que tá assistindo, o Estrela vem completo pra esse jogo? Como que tá o Estrela? Você que tá ligando pros atletas? Porque nessa fase agora, os jogadores têm que ter compromisso, né, Passarella? O jogador que realmente assinou, ele tem que vir agora, porque nessa hora os melhores vão jogar. Porque tem um jogadorzinho mentiroso aí também, que eu vou falar um negócio pra você, mete o corpinho de pudim e não vem pro pau, aí depois na final, na semifinal, quer vir jogar, pô. E aí não pode. Como que tá essa Estrela, Passa? Fala pra mim, Passarella. Olha, o Estrela, ele vai vir mais forte, eu... Jogo de domingo passado, faltou 3 atletas, né, considerado titular, Marcos. Mas eu queria realmente, se o Danilo estiver ouvindo, assistindo o programa, para ele poder vir nos ajudar, entendeu? Fazer parte do grupo, porque eu acredito, igual você falou, Marcos, é, quando a pessoa assina é responsabilidade. Então você tem que estar vindo todos os jogos e não vai ser fácil. Eu acredito que vai ser o jogo mais difícil nosso no campeonato e que vença o melhor, Marcos. Que categoria, vou mostrar aqui a camisa do Santos Dumont, dá um close aqui, Carlos André. Carlos André, não, o nosso Rony Queiroz, que, é que são muito parecidos um com o outro, então você confunde até. Aí você vê a Supermercado Jardim Clarice, o Silvano, categoria, hein? Silvano sempre apoiando aí, parabéns ao Silvano aí, tá sempre nos gramados. Aí o Santos Dumont, do Eric, do Hélio, essa rapaziada lá, você vai ligar no 3247-1010 e vai concorrer a essa camisa maravilhosa que tá com a gente aqui, a camisa do querido Santos Dumont, que está invicto no campeonato, tem feito uma campanha maravilhosa. E eu vou contar um negócio para você, viu? O querido Santos Dumont, que vai pegar o Ângelo Vial, filão do céu. Você se cubra, filão, porque esse Santos Dumont vem rebentando, tá redondinho. Convidados chegaram junto com a gente, aqui tá junto com a gente, num projeto maravilhoso. Então, vamos falar de um campeonato que eles vão disputar agora, que tem um projeto muito bacana lá no campo do Cruzeiro. O nosso querido Ivan, seja bem-vindo ao Resenha do Esporte, juntamente com o Valmir, que daqui a pouco eu apresento o Valmir. Ivan, seja bem-vindo ao Resenha do Esporte, a TV Votorantim, nesse projeto fantástico que vocês estão realizando aí. Eu que agradeço primeiramente o convite, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês hoje. Que beleza, falar com o Valmir, quem que não conhece o Valmir? Valmir já deu um chutinho aí, Valmir passou pros gramados aí, Valmir tem história. Valmir, seja bem-vindo ao Resenha do Esporte. Vamos falar desse projeto aí, Valmir. Já dá um bom dia, já começa a soltar a caixa de ferramenta, Valmir. Já começa a falar desse projeto, desse campeonato que vocês vão disputar, onde a TV Votorantim, vocês sabem, a porta está aberta para vocês. Vocês de qualquer gremiação, vocês venham aqui, que aqui é a casa de vocês. Aqui nós estamos para defender vocês. Até hoje eu tomei o like, eu tomei o dodói, tô precisando tomar um anti-inflamatório aí, que eu tô garganta ruim, mas vocês se cubram, hein? Tem umas coisinhas erradas aí, tem uns times da segunda divisão aí, que vai ter que pagar a cesta básica, que vai estar sendo punido aí. Olha, eu tô de olho em você, vocês cuidado comigo, que eu vou pro pau semana que vem, rapaziada. Valmir, mas vamos falar de coisa boa, fala do seu projeto, seja bem-vindo ao Resenha do Esporte, Valmir. Não, Marcos, eu agradeço por mais essa oportunidade de estar aqui no Canal 10. E dizer uma coisa para você, Marcos. Foi aqui que tudo começou, foi a primeira vez que eu consegui um espaço na televisão. Você me convidou e, graças a Deus, está correndo tudo bem, Marcos. Disputamos esse campeonato sub-14, não classificamos por um ponto. Não precisamos de jogadores de Sorocaba, de outras cidades, só foi meninos de Votorantim, que certo? Beleza, né? Deu para sentir que tem jogadores aqui, Marcos. Há jogadores aqui em Votorantim, não pode ter secado a fonte de uma hora para outra. O que está faltando para eles é oportunidade, certo, Marcos? E o projeto está lá aberto, a gente vai disputar um campeonato em Araçoiaba da Serra, certo? Hoje eu participo do congresso técnico, né, para a gente saber sobre o regulamento e tabela. E
está em aberto para os meninos de Votorantim que quiserem comparecer no campo do Cruzeiro. É terça, quarta e quinta, na parte da manhã, 8h30, e na parte da tarde, 3h, 2h30, 3h, só comparecer, perguntar lá, né, perguntar por mim, ou pelo Marcos, ou pelo Ivan, que tem uma escolinha de goleiro também lá, sabe, o Marcos também, que tem muito, vários meninos que querem também, né, jogar no gol, mas não tem como treinar, tem a escola lá com o Ivan, certo? E agradecer aqui, Marcos, a presença, minha presença aqui, e agradecer as pessoas que colaboram comigo no momento aí, que é a Adega do Magrão, certo? Que dá o refrigerante para os meninos quando a gente participou desse campeonato de Votorantim para o lanche. Um abraço para você, Magrão, Magrão parceiro, obrigado por estar ajudando o Valmir, está ajudando pessoa boa. Então, agradeço também a padaria Pingo de Ouro do Silvio, que serve o lanche, serviu o lanche pra gente nesse campeonato. Parabéns à padaria Pinga de Ouro. O MR do André, certo? Que também ajudou muito a gente nesse campeonato. Inclusive, está ajudando também na confecção de um jogo de camisa para 2005, certo? Ele, mais juntamente com o Transporte Escolar Suzy, Transporte Escolar Cíntia, a loja Ana Lu Fashion, mas esse pessoal lá do Vossoroca, sabe, estão me ajudando, porque sozinho se sabe que não, a gente não consegue fazer nada, sempre tem que ter uma parceria. E eu espero que, com mais essa minha vinda aqui no programa, eu consiga mais patrocínio, mais gente para ajudar. A secretaria mandou tinta, a gente vai pintar aquele campo, já está limpo, Marcão, já está bem limpinho lá. A gente viu que o campo lá, Valmir, não cortando você, a manutenção do campo, o campo do Cruzeiro hoje é um campo diferenciado, é um campo que a gente vê que é um campo que está limpo, um campo que a gente via aqui outrora, tem uma rapaziada lá da fumacinha, a rapaziada chegava chegando, hein? Agora você vê que é diferente, então você veja bem, dentro de tudo isso que o Valmir está falando, aí vocês aí que estão apoiando, a MR aí que está apoiando, ao pessoal das vans aí que estão apoiando também, ao Pinho de Ouro, à Adega do Magrão, a gente fica muito feliz, por quê? Porque quando você apoia um projeto dessa grandeza, que você apoia um projeto que venha tirar crianças da rua, que venha colocar crianças no caminho do esporte, você está dando saúde para essas crianças, está dando direcionamento para essas crianças. Sabe por que eu falo isso para você? Você tem que ser um pouco mais inteligente. Você que é comerciante, às vezes você vai lá, uma ajudinha não vai te custar muita coisa. A gente sabe que não está fácil não, está duro de ganhar um arpista para a criançada aí. Mas viu? Esse cara que você tira ele das ruas hoje, é um vagabundo a menos que a mãe vai querer assaltar você, que vai te encher o saco na porta da sua casa. Essa é a grande verdade. Eu falo aqui a realidade. Então você pega o quê? Você está fazendo, de repente amanhã não vai ser um jogador de excelência, vai jogar em time profissional, mas vai ser um cidadão. Então esse projeto em si é um projeto que é formar cidadãos. Ou seja, Votorantim nesse projeto do Valmir, o projeto do nosso querido Ivan, do Marcos, é um projeto que está formando cidadãos da cidade de Votorantim. Então, pedi a vocês aí, são dos órgãos públicos aí, vou perguntar para o Valmir agora o que está precisando mais lá. Pessoal da Secretaria de Esporte, ao pessoal da Câmara Municipal que nos assiste, um abraço a todos em geral aí, tá? Gente, é brincadeira. Tem que apoiar os projetos desse aí. Não pode, viu? O que acontece dentro de Votorantim hoje, que tem uns projetos, tem que ser... Tem que olhar com um pouco mais de carinho. Valmir, o pessoal está indo lá olhar esse projeto. O que está precisando hoje para esse projeto seu, da continuidade lá? O que hoje necessita esse projeto do Valmir? Como que chama esse projeto, Valmir? Como que chama lá? Escolinha do Cruzeiro? Como que é o nome? O que está realmente precisando hoje nesse projeto fantástico? Que eu abraço essa causa aí. O projeto, Marcos, é Atleta Cidadão. O nome do projeto é Atleta Cidadão. E onde a gente procura, né, educar esses moleques. Principalmente a gente cobra deles a nota de escola, sabe? A gente cobra o boletim deles lá. A gente não quer formar atleta, só o atleta, sim o cidadão. Muitas vezes, sabe, a gente sabe que o caminho é difícil para ser um atleta profissional. E se não consegue, pelo menos ele vai ter uma outra profissão, vai poder exercer uma outra profissão. Então, tem que ser um cidadão. Eu acho que Votorantim precisa muito de um projeto desse. Tem
pessoas que têm bom coração. Eu estive aqui no programa da Lília, né, onde a gente conseguiu a doação de uma geladeira e de um bebedouro. Olha que legal, já hein? Já foi para lá já. Né? Eu agradeço, aproveito de estar aqui no Canal 10 e agradeço pela oportunidade também que foi me dada no Impacto, certo? E pelas pessoas que também me doaram esse bebedouro e essa geladeira. Foi bem-vindo, mas vê o calor que está fazendo. Então, vai ajudar e muito. Preciso de material. Quem é material? Bola, eu preciso muito de bola. Preciso urgentemente de 2 jogos de camisa, que é para o Sub-12 e para o Sub-15. Porque nós vamos... Aí você aí, Valmir, veja bem, Valmir tá precisando do jogo de camisa aí, pro Sub-12 e pro Sub-15. Pro Sub-15, aí você aí que tá nos assistindo, que é também o Votorantim. Vamos ajudar o Valmir aqui nesse jogo de camisa aí, turminha. Vamos chegar junto, Valmir, passa um telefone pra eles entrarem em contato com você, Valmir, pra poder ajudar você nesse projeto maravilhoso aí. Então, meu telefone é 998-126299. Repete aí, Valmir, pra nós. 998-126299. Que beleza e categoria. Ô Ivan, fala um negócio pra nós. E a escolinha de goleiro lá? Como que tá essa escolinha de goleiro lá? Como tá esse trabalho de vocês lá? Graças a Deus o trabalho vem fluindo, né? A escola de goleiro foi montada através de mim e do Joelson, né? Que hoje integra a comissão técnica do profissional do Grêmio Prudente como preparador de goleiro. Eu já tive a experiência pela seleção de Votorantim e pelo Sub-20 do São Bento por 2 passagens, a mais recente agora esse ano. E a gente montou com a ideia de dar oportunidade para os meninos, né? A gente mostrar eles, a gente montou a página da escola, a gente filma, faz foto, faz divulgação. A gente, quando pinta oportunidade, a gente encaminha para o clube, mas o menino tem que estar pronto, porque o goleiro depende de vários fatores, como estatura, força física... parte técnica, então tem vários fatores. Às vezes os clubes procuram a gente para a gente indicar. A ideia é dar a formação, dar a oportunidade que eu não tive quando jogava e que o Joelson também não teve quando jogou, né? Então esse é o intuito da escolinha. Hoje, praticamente em 2 anos de trabalho que a gente começou aí, tem 4 meninos atualmente que estão em clube que saíram de lá, que passaram lá com a gente, né? Onde tem só goleiro, se você for parar para ver a oportunidade, é difícil a dificuldade de encaixe. Né? Então, ainda mais porque você chega nos clubes, os clubes têm os preparadores e os meninos nunca teve esse trabalho, então não sabe como funciona, não sabe executar um movimento correto, então tem essa dificuldade. Então a gente procura trabalhar isso e a gente fala, não depende da gente dar oportunidade para você, você pode criar sua oportunidade também, você divulga, você corre atrás, você tem que se preparar para quando ela aparecer você tá pronto. E é assim que funciona, é o que a gente corre atrás de fazer. Graças a Deus a escolinha vem caminhando, devagarzinho a gente vem conseguindo as coisas, a gente vem investindo em materiais, dando mais oportunidade. Já teve vários meninos que saiu, passou por clube, voltou, outros que permanecem. Hoje atualmente tem 4 empregados, né? Um clube atualmente. Então essa é a oportunidade, a ideia. Dá oportunidade, coisa que muitas pessoas não dão. Que beleza, então você vê que o projeto tá fluindo aí, um projeto lá no Bossoroca, lá. A molecada então tem aonde ir, você que é mãe, você que é pai... Leve o seu filho para fazer parte desse projeto maravilhoso lá no campo do Cruzeiro com o nosso querido amigo Valmir, juntamente com o Marcos e com o Ivan. Mandar um abraço aqui pro Reis Veículo, lá o pessoal da Reis Veículo tá junto com a gente. Rapaziada, vou avisar vocês que fizeram parte com a gente no pôster lá da TV Votorantim, que nós fizemos o pôster de campeão. Campeão da primeira divisão, que a partir da semana que vem nós estamos colocando, vamos gravar e vamos colocar aqui depois na câmera ali os patrocinadores que estiveram junto com a gente aí, que nos apoiaram. Então estamos fazendo uma coisa bem bacana para colocar vocês naquele projeto que nós lá atrás a gente conversou. Esse projeto segue em frente sim, a gente vai estar o mês todo falando com vocês, porque realmente a gente ficou muito feliz da aceitação de vocês estar junto com a gente. Manda um abraço agora para Tayane Paulino da Cruz, da Vila Dominguinho, um abraço para Tayane. Ao João Davi Cruz, da Vila Dominguinho. Ao Marcos Roberto da Cruz, do Parque São João. Vai dar Vila Guilherme na segunda divisão. A torcedor da Vila Guilherme aqui, falando que vai dar Vila Guilherme. Que categoria, hein? E o Marcelo Gabiru, do Promorar, está mexendo com o Vila Irineu. Aí o Marcelo Gabiru, que agora fundou começou a diretoria forte da Vila Irineu. E o Vila Irineu está vindo com o Marcelo Gabiru, o pessoal aí. O Vila Irineu que já... tem história aí, tá vindo forte
pro futebol aqui. Falando de equipe aí que equipe forte, gente, a tristeza nossa aqui no campeonato veterano é que a gente aqui é em primeira mão. A gente pega a notícia em primeira mão aqui e já passa para vocês. Antes de começar o programa, a gente vascula os bastidores aí, vai atrás da informação. É o Savoia. Savoia querido, que estava no campeonato veterano, Savoia retirou a sua equipe. Ou seja, Savoia não vai mais disputar o campeonato veterano da cidade de Votorantim. Então vai ficar uma chave de 8 para a chave de 7. No grupo A está Santa Mônica, Cruzeiro, Corintinha, Guanabara, Grêmio Monte Alegre, Novo Mundo, Paraíso e o Palmeirinha no grupo A. No grupo B ficou assim agora: Criciúma, Quadra do Brejão, Parque Bela Vista, São Mateus, Bar do Careca, Rio Acima, Votocel e Vila Garcia. E esse sábado tem amistoso aí nos gramados aí. Por exemplo, Votocel joga com o São Mateus lá no campo do Bela a partir das 15 horas. Então a gente fica triste porque um clube igual o Savoia, que tá voltando, um clube de tradições, vem no campeonato, coloca o seu nome para entrar na competição, depois tira o nome da gremiação. Os diretores aí estão de brincadeira do Savoia também, pô. Tá achando que é palhaçada. Aqui não, aqui eu meto pau, xará! O que é pra falar a verdade, eu falo a verdade aqui. Quando é pra bater palma, eu bato palma. Irresponsável. Savoia é um clube que tem um nome forte, um dos primeiros clubes que teve Votorantim junto com o Corintinha, clube profissional. Aí o camarada vai lá, assina o Savoia e ele depois tira o Savoia fora, pô. Tô de brincadeira com o Savoia aí? Não é só sentar e falar que é diretor do clube, não, xará. Tem que ter café no bule, meu irmão. Tem que ir lá e falar, vamos entrar assim. Não tá fácil pra ninguém montar time, não. Mas a partir do momento que você coloca seu nome, você tem que ir pro pau, malandro. Pô, o que que é isso, pô? Fiquei muito triste com essa atitude do Savoia. Muito triste mesmo. Colocou o nome e tem que ir, não pode pipocar, não. Brincadeira um negócio desse. Pô, fala aí, Zé. Pô, é triste ou não é triste? Camarada, pega, coloca lá o nome lá pra poder entrar a gremiação, você se prepara no grupo de 8, aí começando o campeonato, o cara tira o time, rebentou com o grupo, pô. É muito chato isso, né? A grandeza do veterano aqui, que Votorantim, time desse tirar o time, como que faz os jogadores, né? Que gostam de jogar bola. Fazer o quê, né? Não, é triste. E outra coisa, o Zé tocou num ponto realmente crucial. Que há jogadores que estavam atrelados à equipe do Savoia. Aí esses jogadores agora, como que faz? Ah, uma falta de respeito, falar a verdade pra você. Viu? Se não há condições, então não entre na competição. O que não pode é fazer esse tipo de coisa. Isso aí não dá pra fazer. Eu não admito esse tipo de atitude. Vai ser um campeonato difícil, o veterano aqui? Vai. Vai ser grande nível? Vai. Mas, viu? Nem sempre você entrar na competição... É lógico que todos entram com o espírito de ser campeão. Mas você constrói amigos ali, você constrói um grupo. De repente, num ano, você não consegue chegar, mas você vai fortalecendo esse grupo. Aí, quando chegar lá na frente, você tem uma equipe de qualidade. Haja visto, eu tiro o chapéu ao Passarela, essa equipe da segunda divisão do Estrela. O Estrela, onde passou aí, passou o trator por cima de todo mundo. Mas você vê a grandeza que é o vestiário, que é a do Estrela, que eu vou falar um negócio pra você. Jogadores de qualidade, mas isso não é que começou esse ano. São jogadores que estão com você há quanto tempo lá já, Passarela? Fala aí, meu querido. Olha, faz 3 anos que eles estão com a gente aí. O Zé também. O Zé Vicente também faz 3 anos que está com a gente também aí. E fala pra você, a união, né, Marcos? União é tudo. É tudo. E falando do Savoia, eu acho que é o antigo Corintinha, né? É uma vergonha, Marcos. É uma vergonha porque, analise bem, é o veterano de Votorantim, esse ano vem forte. E o Savoia era para ser um dos fortes também. Agora, eu não sei o motivo que eles tiraram o time, mas eles deviam ter pensado antes de ter tirado o time da competição. Então, e esses jogadores? Eu tenho certeza, porque posso para você, que vários atletas já estavam indicados para jogar no Savoia. Agora, tira o time de repente, não é fácil. Complicado. Verdade aí, o nosso querido Passarela.
Então você está ligando aqui no 32471010 para concorrer a prêmios aqui, o Marmitex do Espetinho Brasil, um frango lá do Pinguim que você vai buscar no domingo lá na feira da Vila Nova Votorantim. Ô Pinguim, um abraço ao Pinguim, a todo mundo que está nos assistindo aí. Ao Paulinho, olha que beleza aí, a rapaziada Elias, essa rapaziada maravilhosa lá do bar do Pinguim, ao Teta, olha só o Barbante, essa rapaziada fantástica aí. Uma pizza também lá da Pizzaria Cristal, do nosso querido amigo Sapinho, e uma camisa do Santos Dumont. O Akira Marcos da Vila Garcia manda um abraço pro Ivan. Ivan, mandando um abraço pro seu Akira, manda um abraço pro Akira aí, Ivan. Outro abraço, Akira. Um abraço pro seu menino também que tá em viagem aí. Boa sorte pra ele. Que tá em passagem aí. Tá em período de avaliação na Alemanha. Olha, bom jogador. Só que categoria, lá do Vila Garcia, muito bom jogador. Ele e o Jean. Olha que categoria. Um abraço pra eles também. Olha que categoria aí. Ô Valmir, vou voltar a falar com você. Você tem visto aí o Sub-14, esse campeonato Sub-14. O que você achou desse campeonato Sub-14? Foi um campeonato forte, um campeonato onde jogadores realmente apareceram. Mas diga uma coisa pra mim. Desse Sub-14, os meninos estão sendo avaliados já para um futuro de um Sub-15 da Copa Brasil Infantil? Que a gente, pelo jeito que tá sabendo, aí vai ser o Kiki, o treinador São Bento. Nós estamos acompanhando nosso querido São Bento aí, que foi até lá na... Foi na rua Javari contra o Juventus e perdeu esse jogo nesse sábado passado, né? E nós estamos acompanhando o São Bento, mas nós sabemos que o Kiki vai ser o treinador do Sub-15. Dentro desse campeonato, alguns jogadores estão sendo avaliados ou os clubes não foram nem... não foram sondados ou perguntar sobre atletas, alguma coisa desse nível? Houve alguma aproximação com a agremiação do Cruzeiro de alguns garotos já para o Sub-15 ou não? Olha, Max, campeonato, o objetivo dele foi esse, né, para a Copa Brasil, certo? E o Décio teve vários jogos, né, dando uma olhada nos meninos, alguns membros da secretaria estiveram lá olhando os meninos. Agora, quanto o treinador, né, ou algum outro membro que vai fazer parte dessa comissão, não posso dizer nada, porque eu não vi mesmo, sabe? Agora, os meninos que eu vi disputando dos clubes aí, se a gente dá uma boa olhada, tem. Porque o que falta é um trabalho, fazer um trabalho com eles mesmo, principalmente na parte física, mano. A gente peca muito na parte física. Mas se começar este ano aqui, espero que depois desse campeonato eles já façam uma avaliação com todos esses meninos que participaram desse campeonato e já vão escolhendo, já vão deixando, vão separando, vão dando treino, certo? Tanto a parte física como a parte técnica, que dá para montar. Eu sou contra esse negócio de que tem que buscar lá fora, tem que buscar. Pô, aqui teve... Os últimos aí que dá para a gente analisar, Mona e Paulo, e depois, não tem mais. O Torantim morreu em matéria de jogador? Eu acho que não, pô, certo? O que falta mesmo é fazer um trabalho, aprofundar no trabalho, sabe? E buscar aí lá no São João, São Lucas, Jardim Europa, tem esse fundão de Votorantim aí, pô, faz... projetos lá nesses bairros para ver se acha ou não acha. Tem lá, o jogador está lá. Valmir, mas aí dentro dessa realidade que você está falando, a gente fica muito triste, a gente tem falado aqui. Vocês que nos assistem na TV Votorantim, vocês sabem. Quando é para aplaudir, o Marcão aplaude, mas quando é para falar, a gente fala. Não pode, por exemplo, agora ter o plano diretor aqui que saiu de Votorantim, não vai ter um centro esportivo na região do Novo Mundo, Tatiane, Grenvalha ali, não vai ter um centro esportivo, ou seja, é uma região esquecida. Mas quando é pra buscar o título de eleitor da turma pra votar, esses pilantras vai lá. Ah, já não dá. Eu ia ficar quieto hoje, mas não aguenta a gostosura. Como que pode, que nem o Valmir falou, chega numa região daquela, não tem um centro, não tem um campo. Apesar que os campos de Votorantim estão sucateados. Os campos de Votorantim estão uma porcaria. É uns campos sem vergonha, uns campinhos mentirosos. Mas aí a gente pede, a gente conversa. Mandar um abraço pro pessoal da secretaria, estamos falando com o Taborda, falando com o Sereta, ó, Décio, ó, o pessoal aí. Entendeu? O nosso secretário de esporte vem aqui, o Taborda, comentou com a gente que agora lá na Vila Nova Votorantim vai sair uma arquibancada e o gramado pra Copinha Brasil. Mas se eu falar um negócio pra você, chegar até o mês de outubro, por aí,
e não sair nada, vocês estão mortos na minha mão. Estão mortos, vou arrebentar com vocês. Porque você não pode vir numa rede de televisão, você não pode vir aqui e vender sonho, xará. Quem gosta de vender sonho é padeiro, meu irmão. Quem gosta de vender sonho é padeiro, xará. E vocês vieram aqui e falaram que na Vila Nova Votorantim vai ter um campo de futebol lá, um centro de excelência, que vai ser um estádio muito bom lá, e por enquanto eu não vi nada. Então vocês se cubram comigo, xará. Agora, na região do São Lucas, região do Itapeva, região do Green Valley, Tatiana, não tem nada. Gente, não pode, pelo amor de Deus. Viu? Nós estamos vendo aqui nos últimos dias aqui em Votorantim, o policiamento em Votorantim aumentou. Pra onde você vai, tem policiamento agora aí, que beleza. Então, o que acontece? Mas o que é mais fácil? Você meter polícia em tudo quanto é lado, nos quatro cantos da cidade? Ou você fazer um plano pra você acabar com o IBI, com esse negócio aí? Vou sair de um lado, vou falar de outro lado. Por exemplo, uma coisa não tem nada a ver com a outra. Você não tá um xaropado aí que vai querer me encher a paciência também. Veja bem o que eu vou falar. Nós temos um problema aqui na 31 de março com as capivaras. Foram lá, tiveram que arrumar arquiteto, engenheiro, para poder descobrir que era colocar uma tela lá que acabava com o problema das capivaras. Meu Deus. O problema de Votorantim tá claro, xará. A molecada quer esporte, a molecada quer lazer. Não tem como. Se o moleque fica na vila... Fica no bairro. E quem vai adotar ele é a rapaziada da fumaça, meu irmão? Você quer o quê? Moleque com 13, 14, 15 anos? Tá pior do que pai de santo despacha cadavela nessa idade. Pô! Porque tem que fazer um trabalho, gente. Tirar essa molecada da rua, pegar projeto igual do Valmir. Pegar projeto que nem tem o Estrela Vila Morim. Trazer essa molecada, gente, fica mais barato, minha gente. Vamos trazer, vamos pegar esse pessoal, vamos cuidar das crianças de Votorantim. Eu tenho pedido a vocês, gente, não é que o Marcão, puxa vida, eu falo de bandeira A e B, não é isso, gente. Vamos fazer um trabalho, vamos se abraçar. Votorantim merece isso, gente. Quantas pessoas de qualidade, atletas de excelência já passaram aqui? Por exemplo, o Márcio vai estar semana que vem, tem um atleta aqui de Votorantim que vai estar indo para a Ucrânia aí, representando... Mas, gente, aqui nós temos atletas de excelência, que nós formamos aqui. Mas vamos formar cidadãos, o campo do Votorã, aquele espaço lá, gente. Custa para a prefeitura pegar por dia, pegar 4 micro-ônibus. 4 micro-ônibus. Pegar cada bairro. Olha para você ver uma ideinha do Marcão. Cada bairro. Ah, vai ser no São Mateus hoje. Amanhã na Vila Nova. Amanhã na Vila Morim. Amanhã no Bossoroca. E aí pegar os professores que vão lá também, o Valmir garanto que vai, o Ivan garanto que vai, um dia por semana dá lá, meio período lá de aula no 0800, na faixa pra molecada. Aí você vai, a molecada recebe lá, recebe uma camiseta e tal, etc e tal, você tira essa molecada do período que ele sai da escola pra ele ficar no meio da rua. Custa pra prefeitura fazer isso? Custa fazer isso? Ah, gente, vamos conversar, vamos se falar. Eu vou falar a verdade pra vocês, eu fico muito triste, viu? A minha querida Lindinalva, Jardim Paulista, manda um abraço pro Marcão. Ele é ótimo, obrigado. Ótimo são vocês, Lindinalva. Eu gosto muito dessa mulher maravilhosa, sempre aqui na TV Votorantim. Lindinalva, cidadã votorantinense de excelência. Votorantim, tem orgulho de ter uma filha maravilhosa igual a Lindinalva. Que beleza. Um beijo pra você, Lindinalva. E um abraço a convidados. O Marcelo Gabiru, ele diz o seguinte, o Dentão quem está mexendo com a Vila Irineu e vamos dar, olha só, vai dar trabalho aqui. Então tá o Dentão, o Gabiru, o pessoal lá que está junto lá trabalhando. Enfim, recado dado, vamos aqui encerrando que o tempo é muito rápido. Vamos falar com o Ivan. Ivan, suas considerações finais que o tempo é rápido. Fala um pouquinho do teu projeto, convida o pessoal para ir lá, passa contato, Ivan. Aproveita esse tempo aí e manda um abraço ao pessoal da TV Votorantim que nos assiste, lembrando que você vai rever nosso programa às 22 horas hoje à noite. Só agradecer o convite novamente pela oportunidade de estar vindo falar um pouco do projeto. Agradecer a todos os telespectadores aí que estão assistindo e dando audiência para a TV, que é muito importante para valorizar o trabalho da gente. O meu telefone é 99659-4132. Quem quiser fazer duas aulas grátis lá, vai lá, conhece a escola, faz dois treinamentos. Se quiser gostar, continua. Se não quiser, depois a gente conversa, a gente segue amigo. Repete o telefone para nós, por favor. 99659-4132. Estou de segunda, quarta e sexta no campo do Cruzeiro, de manhã e à tarde. Às 8h30 e às 14h30 da tarde.
Aí obrigado. Que categoria aí, ó. Então você vê, você que é pai, que é mãe, também você que é pai, que é mãe, tem que se coçar também, né, malandro? Você que é pai, que é mãe, tem que se coçar, né? Tá vendo seu filho só aqui no videogame? Trabalhar que é bom nada. Tem 18, 19 anos, não quer nada com nada. E aí você não toma atitude, meu irmão? Põe pra jogar bola, pelo menos, já que não pode trabalhar. Eu falava pro senhor, teu corpinho cansado, eu comecei com os 8, meu irmão. Eu tô cansado já. Então essa nova geração agora, que pode ficar um pouquinho mais tarde na cama, cria vergonha na cara, pelo menos, vai treinar, dá um chutinho na bola aí, né? Ou você que não gosta de chutar bola, tem uma rapaziada que é do vôlei aí, que é mãozinha e tal, vai jogar um bolinho aí, fala um negocinho aí. Passarela, meu querido Passarela. Uma boa sorte a esse Estrela. Boa sorte aos atletas do Estrela. Nós, mais uma vez, ficamos muito felizes de você estar com a gente no Resenha do Esporte. E a Vila Morim te abraça, rapaz. Você realmente é uma pessoa que luta muito pelo esporte ali. Um abraço para você e a sua família. E que essa Estrela possa brilhar, que seja um grande jogo entre o nosso querido Itaporanga e o nosso querido Estrela nesse final de semana. Bom, eu agradeço. Um abraço para todo o pessoal do Canal 10 aí. Um abraço para você também, para os convidados que estão aqui. E eu não posso esquecer também de mandar um abraço pro pessoal do Adevo do Céu, Ronaldo, Magrão, a todos de lá. E um abraço pra minha família que estão nos assistindo agora, a minha esposa que é presidente. E pode contar com nós, Marcão. E eu peço muita ajuda também, porque tá acontecendo coisas que não é para acontecer na Secretaria de Esporte. Lá estão julgando muito mal. E eu tenho certeza que os próximos anos vão melhorar muito. Deus abençoe a todos aí do Canal 10. Eu tive agora, obrigado você, Passarela, eu tive agora de manhã lá conversando com o Paulo Mora, a gente começou, parou de bater aqui, estão pegando leitinho de novo, né? Estão querendo abrir fábrica de leite de novo, né? Você se cubra comigo aí que eu vou aí pegar esses leites aí. Que negócio é esse aí, tanto leite de novo? Vocês têm convênio com a Parmalat, com a Colazo, pô? Que negócio é esse tanto leite que estão pegando aí? Vocês abrem os olhos comigo, vocês se cubram, hein? Vocês se cubram. Onde tá indo esse leite aí? Pode parar de pegar leite aí. Ô, tá de brincadeira? Ô Zé Vicente, o Zé Louco, grande goleiro. Ô Ivan, aqui conhece da Mortandela, bom goleiro aqui o Zé, hein? Ô Zé, suas considerações finais, obrigado você ter vindo, espero que você volte outras vezes aqui, mas antes de você terminar aqui com a gente, aqui você dá seu abraço ao pessoal, queria que você mandasse um abraço aí pro Cássio do Velo Truque aí, você que é o garoto propaganda do Cássio agora aí, que categoria. Pessoal, se precisar de velocímetro, painéis, vai lá no Velo Truque. Né, nosso zagueirão do Estrela. Então, quero mandar... Como que é o nome do zagueiro, Zé? Cassião. Ah. Então, eu quero mandar um abraço pro Kiki, pro Ezio, que ajuda eu nos treinamentos, pra mim fazer jogar aqui no Estrela. Agradecer a todo mundo aqui do Canal 10 e muito obrigado, Marcão. Que beleza, o Zé categoria. O Zé não tem história. Vou contar, vou trazer o Zé um dia aqui, contar nossa história de Laranjeira. Nós temos história aqui, meu Deus, que categoria desse Zé Vicente, viu? Olha, o tempo que ele era fiozinho desencapado, tem umas histórias boas, hein? Marcão também, no tempo do querosene. Oh, glória a Deus, agora não tem mais. Meu Deus, tem história. Valmir, meu querido Valmir. Valmir, meu querido Valmir. Suas considerações finais, Valmir. A gente fica muito feliz, Valmir, com esse projeto que você está realizando lá. Espero que as pessoas possam ligar para você. Repita seu telefone para a gente conseguir esses dois uniformes aí para as suas duas categorias lá. E Votorantim, mais uma vez eu digo, são pessoas assim que nós temos que vir e agraciar, tá? São pessoas assim que a gente tem que estar, porque o que eles fazem hoje é fazendo os cidadãos melhores amanhã para a cidade de Votorantim. Valmir, suas considerações finais. Eu acho que o que eu posso dizer aqui é para os pais, né? Dar um recado para os pais aqui da cidade de Votorantim, da região ali do Vossoroca. Eles compareçam lá e olhem bem, com muito carinho, esse projeto. Vá conhecer o que é esse projeto, mano, sabe? Porque até a cozinha do campo lá a gente vai reativar para dar um café para esses meninos, sabe? Então é bom que os pais vão lá, olhem, né, conheçam esse projeto bem a fundo, que não é brincadeira, não é coisa fogo de palha, vai acender e apaga ali, entende? Vou continuar, sei que das dificuldades que eu vou encontrar, vai ser muita, mas não vou parar. Enquanto eu tiver espaço na televisão, como você está me cedendo hoje, esse espaço, a Lília me cedeu, vou continuar porque eu sei que a gente vence, a gente não pode desistir, tem que perseverar bastante mesmo, é difícil, mas
Se a gente perseverar, a gente consegue. Deus está aí para ajudar a gente. Entende? Deixa o meu telefone aqui. E fala o telefone aí, Valmir. É 998-126299, certo? 998-126299. É só me procurar terça... Os horários de treino, Valmir, para molecar, para procurar vocês lá. Repete os horários de treino aí, Valmir. Terça, quarta e quinta, 8h30, na parte da manhã, certo? E na parte da tarde, 2h30. Terça, quarta e quinta, certo? Que categoria? Vamos aqui para o sorteio. Valmir, tira aqui primeiro, concorrendo, ó. Espetinho Brasil ou Marmitex, quem vai ganhar, Valmir? Espetinho Brasil, Marmitex, quem ganhou? Neuza Aparecida, Vila Nova. Neuza Aparecida, então, ganhou aí um Marmitex do Espetinho Brasil. Pode ir pegar lá, Neuza Aparecida da Vila Nova. Agora, vamos sortear aqui. Vamos ver quem vai vir para sorteio. Um frango lá do Pinguim, na Vila Nova, Votorantim. Tira aí, Zé. Ah, não, Zé não. Goleiro, pô, com frango. Quer me derrubar, pô. Aí o Estrela Domingo... Não... Ah, não, Passarela. Não pode, Passarela. Vai, Passarela. Um frango aqui. O Zé não, pô. Tá de brincadeira. Quem ganhou o frango aqui foi o João Francisco, Vila Nova, Votorantim. O seu João ganhou. O seu João da Horta ganhou um frango lá do Pinguim, o Bar do Pinguim, na Vila Nova. O seu João... Seu João da Horta, seu João ganhou um frango, que categoria. Agora, uma pizza, Ivan, uma pizza lá da pizzaria Cristal, do meu amigo Sapinho. Cristian Fernando, do Voto Céu. Aí, Cristian do Voto Céu ganhou uma pizza. Então você ganhou uma pizza. Olha, minha linguinha tá presinha, hein? Eu sou meio novinho aí, trocando ainda as pernas, então demora pra gente falar um pouquinho, tá? A linguinha, os dentinhos, eu tenho dente de leite ainda. Então ganhou uma pizza aí, que categoria. Agora uma camisa, Rony Queiroz. Uma camisa, Rony Queiroz, aqui no Santos Dumont. Olha que camisa bonita aqui. Olha que camisa, eu vou tirar lá no fundo lá. Oh, Dumont voltou. Dumont, oh, Dumont, que categoria o Dumont, hein? Vamos tirar aqui. Quem ganhou a camisa do Dumont? Cria essa camisa pra mim, pra falar a verdade, viu? Caindo tudo aqui, o Marcão tá louco da cabeça aqui. Marcelo Gabiru, pra morar, ganhou a camisa do Santos Dumont. Um abraço a vocês, fique com Deus. Obrigado aos nossos convidados. Nossa resenha no esporte está terminando, mas você pode assistir à noite, às 22 horas, a reprise. E lembrando você que você entra no www.tvvotorantim.com.br para rever o nosso programa do Resenha no Esporte. Fique com Deus, um abraço a todos e lembre-se, nada é impossível para aquele que se fortalece no Senhor. Tenha fé que as suas vitórias serão conquistadas. Um abraço, fique com Deus.